Olá, boa tarde, que Deus abençoe a todos vocês. Rapidinho aqui, pessoal, só passar aqui o contato do WhatsApp do MDS. Temos já aqui para vocês o contato para que vocês entrem no WhatsApp do MDS. Não é o 121, pessoal, tá? Então, por isso, talvez a gente não tava conseguindo acessar o WhatsApp, porque não é o 121 que vocês vão adicionar na sua agenda aí, certo? Então vocês vão adicionar aí esse número que eu estou mostrando para vocês aí na tela, certo? O 61-4042-1552. Este é o disque social do 121, não é o 121, então é este número que vocês vão adicionar na sua agenda aí no seu celular e depois, respectivamente, vocês vão lá no WhatsApp e procura por ele, você coloca lá MDS, né? O Disque Social 121. Vocês que sabem aí que você volta na sua agenda. Bota assim, Disque Social 121 MDS. Pronto. E aí vocês vão no WhatsApp, vão achar. E aí você já pode entrar em contato com o MDS através do WhatsApp. Certo, pessoal? Rapidinho mesmo. Se inscreve no canal aí, ativa o sininho e o joinha e o like. Eu vou deixar aqui abaixo do vídeo, tá bom? O número aí, então. Claro, você vai botar mais 55, que é o código do Brasil. 61, não precisa botar o código do Brasil, não. 61 40 42 15 52. 15 52. Esse é o WhatsApp do MDS. Não é o 121, mas é esse aí. Valeu? Isso aí. Não esquece de se inscrever no canal e comenta aí se vocês conseguiram entrar aí no WhatsApp, conseguiram resolver, conseguiram alguma informação sobre o seu benefício. Quero o comentário de vocês aqui. E vão lá também na nossa página, no nosso Telegram também, vão lá tirar dúvida de vocês lá. A gente sempre está lá tirando dúvida de vocês. Valeu, pessoal! Valeu!